A obra foi iniciada em 2020 e está com mais de 50% dos serviços executados. Ao todo, são 604 metros de extensão. Por conta do período chuvoso, os trabalhos foram paralisados. Quem mora na região da Avenida Freitas Neto avalia a importância da obra. Eu acredito que é uma obra que já deveria ter sido feita há muito tempo, porque eu moro no Mucambinho desde 83 e a gente nem acreditava que um dia isso sairia, entendeu? Porque já aconteceram muitos problemas com essa galeria, carros já caíram, até ônibus já caiu dentro dessa galeria. Então eu acredito que com o fechamento dela, com a conclusão, vai melhorar muito a vida da população. Eu acredito que eles vão dar um passeio, as pessoas vão poder ter mais liberdade, até ficar menos perigoso para atravessar a avenida, porque você não conseguia, não tinha acesso de um lado para o outro. E agora com a galeria tampada você vai poder passar, não é? Inclusive até já inaugurei, eu já estou andando pela manhã. Ela pode trazer mais o pessoal para perto da gente, comerciante, que trabalha no ramo de alimentação, e o bairro fica mais valorizado também, né? Porque há muitos anos que aqui o nosso bairro tinha esse problema com água, alagamento. Então a gente não vai ter mais esse problema e só tem a contribuir para o nosso bairro, só a contribuir, né? E antes de fazer a galeria, que era o buraco, né? Aquela galeria velha, caía muito carro dentro aí, trazia muito transtorno aqui para a região aqui, né? E agora com essa cobertura vai ficar muito bom. Quando terminar, né? E no projeto é muito bonito. Se ficar igual o projeto, vai ficar muito bacana. A obra da Galeria do Mucambinho está orçada em R$2.267.414. Iniciada ainda no ano passado, a obra está parada neste momento. O objetivo da gestão municipal é revitalizar a área, com espaços de lazer para a população. A gerente de obras da Saad Norte esclarece sobre o cronograma de execução. Só revitalizar, é colocar bancos, lixeiras, mudas, então vai ficar um ambiente bem bonito e agradável a todos os moradores. Já notificamos a empresa para que ela apresente o novo cronograma, porque fizeram a paralisação da obra para a mobilização de novo canteiro, né? Temos um prazo de uns 5 meses para finalizar e concluir a obra, com urbanização e todo com qualidade e eficiência como a população merece.